Em novembro de 1915, senhor Manuel Camargo, aos 99 anos, relembrava em entrevista ao jornal Extra como ajudou a criar a Biblioteca Popular de Campo Grande, Rio de Janeiro. Manuel Camargo lembrava bem de como era a cultura naquela época. O bairro tinha 5 cinemas, shows e também feira de livros, onde as pessoas podiam trocar e vender suas publicações. Foi essa feira que estimulou a criação da biblioteca. Na época, as doações foram organizadas pela Associação de Cultura Popular, fundada em 14 de novembro de 1945 e presidida pelo professor Moacir Schroeder Bastos. Segundo a pesquisadora e guia de turismo Deca Cerejo, idealizadora do site www.riodecoraçãotour.com.br, a associação foi dissolvida em Assembleia Extraordinária no dia 6 de dezembro de 1952, quando o bairro finalmente ganhou uma biblioteca pública. Todos os livros da associação foram doados para a nova biblioteca. A nova Biblioteca Popular de Campo Grande passou a funcionar na Avenida Cesário de Melo, 1117, endereço de residência do senhor Manuel Caldeira de Alvarenga Filho. Na década de 1970, a biblioteca do bairro passou a funcionar no prédio da Região Administrativa de Campo Grande. Depois de muitas reivindicações da população, em novembro de 2019, a Biblioteca Municipal de Campo Grande foi transferida para a Avenida Amaral Costa, 140, em frente à Igreja Matriz Nossa Senhora do Desterro, na área central do bairro. Após uma grande reforma, no dia 12 de junho de 2024, o bairro de Campo Grande, na cidade do Rio de Janeiro, celebra a realização de um grande sonho, a reinauguração da Biblioteca Municipal Manuel Ignácio da Silva Alvarenga. Sejam bem-vindos à Biblioteca Manuel Ignácio da Silva Alvarenga, Rio de Janeiro, Campo Grande. Olá, pessoal da WebTV Campo Grande, eu estou aqui com o nosso secretário de Cultura e gostaria de saber do senhor como o senhor vê a importância dessa biblioteca e das bibliotecas nos dias de hoje e quais os novos projetos aqui para Campo Grande em termos de cultura, né? Esse nosso, que é um dos maiores bairros, é o maior bairro do Brasil e um dos maiores bairros da América Latina. Pessoal da TV Campo Grande, um bom dia. Mais uma entrega para a Zona Oeste, mais uma entrega para Campo Grande do prefeito Eduardo Paes, que nos encomendou esse projeto Bibliotecas do Amanhã. É importante a gente dizer que é a revitalização das bibliotecas. A gente sabe que essa biblioteca de Campo Grande tem um lugar muito especial no coração de todo mundo que mora e que trabalha, que passa por aqui, por Campo Grande. Já tinha sido uma luta muito grande trazê-la aqui para a Praça Nossa Senhora do Desterro. Nós conseguimos. Agora fizemos uma expansão dessa biblioteca e nós sabemos que as bibliotecas são porta de entrada para a cultura. Por isso que todas as nossas bibliotecas têm um programa social, educativo e cultural. Então a gente convida todo mundo para conhecer essa programação, inclusive. Vir aqui estudar, buscar acervo, buscar conhecimento. A biblioteca está linda. É a mais linda biblioteca da nossa rede, com ar-condicionado fortíssimo, água gelada, todo conforto e segurança para os nossos usuários. Em breve, também por encomenda do prefeito Eduardo Paes, nós vamos pensar um lugar de cultura dentro do novo parque que vai ser em breve inaugurado. Oh, que legal. Então, para além do anfiteatro, vai ter ali um espaço para fruição e produção cultural. Que maravilha.
Tá? Mais uma vez, secretário, muito obrigado. E é isso aí, pessoal. Venha conhecer a biblioteca de Campo Grande. Ela está maravilhosa. Manuel Inácio. Olá, pessoal da Web TV Campo Grande. Eu me chamo André Balbino e estou aqui com Deca Cerejo, essa grande historiadora, essa grande pesquisadora aqui da nossa área. E eu queria saber de você, Deca. Como você vê essa importância da biblioteca reformada, está linda, e o que você acha dessa nova aquisição aqui para o nosso bairro? Olha, eu estou super emocionada com esse espaço reestruturado, organizado, com esse projeto de bibliotecas do amanhã, né? A biblioteca não é só mais um espaço de você pegar livro, é um espaço de interação, é um espaço de pertencimento, é um lugar para você se sentir em casa. E eu estou mais feliz ainda porque eu também estou fazendo parte do programa educativo, né? Junto com a Graviola Produções, sou eu e mais quatro pessoas, né, que vamos interagir com a população de Campo Grande, mostrando espaço, participando das atividades educativas. E isso é uma aquisição assim, muito, muito forte, né, na área cultural. É o único equipamento que a gente tem da prefeitura. E aí não vai ser um espaço só para você pegar livro, né? Você pode assistir um filme, a gente tem um espaço, uma arquibancada, a gente tem um espaço para criança, a gente tem um espaço acessível, tem elevador, tem espaço para você fazer reuniões. Então vem conhecer a biblioteca, que ela está de cara nova só para você. Tá maravilhosa mesmo, vocês precisam vir aqui, é em frente à Igreja do Desterro, no centro de Campo Grande. Olá, pessoal, eu queria saber, Silvia, qual a tua sensação, como é que você está se sentindo com a inauguração da biblioteca aqui, Manuel Inácio? Eu estou muito feliz, eu acho que a gente chegou no resultado que a gente queria, que é a reinauguração dessa biblioteca. A reinauguração representa muito para Campo Grande, para a Zona Oeste, e é um ponto que a gente vai ter de apoio para a expansão. A gente fala já em expansão da biblioteca, para o espaço onde está a conservação. Isso já está sendo conversado com a prefeitura, né? Então a gente está muito feliz com essa iniciativa da gente estar aqui com vários coletivos unidos, né, em prol da melhoria da cultura da nossa região. A gente sabe que tem muitos talentos aqui e que a gente precisa de um espaço adequado, acessível, com acervo e com produtos culturais do território da Zona Oeste. É isso aí. Silvinha, muito obrigado. Obrigada, pessoal, vem gente. Conhecer venha a Biblioteca Manuel Inácio. Segunda a sexta, por favor, venham. Aqui com o Diogo Borba. Como você vê a importância das bibliotecas e da reforma dessa biblioteca aqui de Campo Grande para esse acesso à cultura, esse acesso aos livros aqui da nossa cidade, do nosso bairro? Bom dia, é um prazer estar aqui. Primeiro até pedir desculpas, isso aqui já demorou muito tempo, esperou muito tempo para conseguir essa conquista aqui, que isso aqui é uma conquista. Em 2019 a gente estava com essa biblioteca lá em cima da regional, até onde está a minha subprefeitura, local que não era adequado para o acesso da população. Trouxemos para cá, para um lugar mais central, um lugar emblemático aqui de Campo Grande. Só que não estava com as instalações da maneira que necessita e que precisa. Hoje, enfim, a gente está aqui pisando, tocando. Eu adoro quando a gente consegue concretizar o nosso sonho, nosso trabalho. Eu tenho certeza que vai ser uma virada de chave para a cultura, para a educação aqui da Zona Oeste, que a gente precisa muito. É isso aí, ficou muito bonito. Parabéns. De volta aqui com essas duas feras, com a Duane e o Gabriel. E o Gabriel são duas pessoas responsáveis pela parte de educação, e eu vou pedir para vocês explicarem aqui qual a função de vocês dentro da biblioteca. Então, a nossa função aqui, né, ela é integrar a equipe no programa educativo, né, a biblioteca em si. Ela já tem as suas atividades, as suas oficinas, as suas exposições, e a gente chega no programa educativo como equipe para auxiliar, para
mediar junto, né, com essa galera que já está aqui há um tempo na biblioteca. Então a gente chega para somar o corpo, né, Gabriel? E aí, Gabriel, tá alegre? Tá feliz com essa nova biblioteca? Sim, estou ansioso. Eu não sou moradora aqui de Campo Grande, mas eu já pesquisava sobre a biblioteca um tempo atrás e tal. É notório que mudou bastante em termos de arquitetura, em termos de construção mesmo. E eu acho que as expectativas são as melhores possíveis para fazer com que a biblioteca seja um marco para o bairro de Campo Grande. Ah, maneiro. Campo Grande pertence ao mundo. Ainda que você não more aqui, você é muito bem-vindo, você também. Então é isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto com mais informação. Pessoal, estou aqui de volta com essa grande artista, Cida Mansur. E eu queria saber, Cida, de você, qual a importância que você vê da reforma dessa biblioteca aqui para o nosso bairro? Olha, ela ficava tão discreta que muita gente não sabia que existia uma biblioteca em Campo Grande. Agora está assim, divina, maravilhosa para todos. Eu já usufruía de muitas coisas que aquele espaço pequeno tinha. Eu fico imaginando agora como será um espaço tão maravilhoso, vai contemplar todos os segmentos. E assim, nós estamos muito felizes porque Campo Grande merecia. O trabalho que o pessoal que estava aqui, a Pitu, que é a equipe dela, também merecia. Já fazia um belíssimo trabalho, né? Sendo um espaço tão pequeno, tão simples. Imagina agora. Então, é isso aí. Vamos... As palavras, por favor, Diogo. Muito bom dia. Bom dia a todos. Um dia especial para Campo Grande, para a Zona Oeste. Quem não me conhece, eu sou o Diogo Bob, eu estou como subprefeito aqui já vai fazer 3 anos nessa missão honrosa e árdua que o prefeito me colocou, que me deu. E desde os primeiros dias que eu botei o pé em Campo Grande, aqui na Zona Oeste, eu tenho pessoas como a Pituca, como a Silvia e como tantos outros me pedindo para olhar para a cultura, pedindo para falar com o prefeito Eduardo Paes, principalmente sobre a biblioteca. A biblioteca se ocupava o espaço lá onde é região administrativa, a subprefeitura, veio para cá, mas para quem não conheceu aqui a biblioteca como era antes, eu acho que só por foto, eu estava conversando até o Calero. Acho que não dá nem para mensurar, nem ter ideia de como estava a situação da biblioteca aqui antes. E a gente, com essa luta, com a dedicação, com o cuidado do prefeito Eduardo Paes, a gente conseguiu, e com a competência do Marcelo Calero, como você, na frente da Secretaria de Cultura, a gente está conseguindo que seja o primeiro de muitos equipamentos aqui, que a gente precisa disso. Muito obrigado pela confiança de vocês, que seja uma virada de chave para a cultura da Zona Oeste. Obrigado, bom dia a todos. Valeu. Pessoal, bom, eu primeiro queria fazer alguns agradecimentos aqui importantes, para além da presença do nosso prefeito Diogo Boba, do nosso vereador Wellington Dias, da nossa gerente de livre-leitura, Aládia Araújo, da nossa querida Pituca, gestora aqui da biblioteca, pessoal, as meninas da Mariamas, que nos recepcionaram aqui, uma salva de palmas por gentileza. A Juliane Gamboa, que fez essa apresentação linda. Mas nós precisamos também agradecer ao pessoal da Graviola, a Grazi, a Marjorie. Queria agradecer de verdade muito, vereador, a equipe da Secretaria Municipal de Cultura, que está toda aqui, na figura da nossa subsecretária executiva, Mariana Ribas. Da nossa coordenadora de equipamentos culturais, a Vera. Cadê a Vera? Saboia. A subsecretária de gestão, a Ana Paula, que está aqui também, a Ana Paula Pereira, está lá. De maneira muito especial, vereador, a Gisele Lopes, nossa antiga gerente de livro e leitura, está à frente desse projeto também. De maneira muito especial, ao pessoal da Coordenadoria de Infraestrutura Cultural, que são os nossos arquitetos, que a gente fica ali em cima deles, pressionando. Deram gás, deram sangue na figura, vou agradecer na figura do nosso André Cavalcante, que é o nosso super coordenador, né, Pedro? A Zona Oeste, a cidade, tem uma dívida com a Zona Oeste. Aqui eu também saúdo os membros do nosso Conselho Municipal de Cultura, nossa querida Luciane, a dona Sônia,
a Silvia Fernandes, que é aqui da Associação Empresarial e Comercial de Campo Grande, parceiros sempre nessa luta, o pessoal do Rotary, do Lions, está todo mundo aqui. Havia sempre uma demanda muito grande e existe ainda aqui na Zona Oeste por mais equipamentos de cultura, em particular em Campo Grande, né, Pituca? Que é o maior bairro do Brasil. E aí eu acompanhei desde perto, desde a outra gestão do prefeito, essa luta da comunidade local para que nós trouxéssemos a biblioteca aqui em frente à Praça Nossa Senhora do Desterro, para que nós pudéssemos ter uma maior afluência de público, e nós conseguimos. E depois essa luta por mais espaço, né, conselheira, para a gente tirar, digamos assim, ou não colocar, não vou tirar, né? Vamos reposicionar alguns órgãos burocráticos que estavam instalados aqui. A gente não pode deixar de agradecer à Secretaria Municipal de Fazenda, não podemos deixar de agradecer à Procuradoria-Geral do Município, que entenderam a relevância da gente fazer essa expansão da biblioteca, os nossos parceiros da CREA, da Secretaria Municipal de Conservação, enfim, todos os órgãos municipais que entenderam a relevância de nós termos uma biblioteca renovada. A Ládia falou em boa hora, trata-se de uma entrega dentro do contexto do projeto Bibliotecas do Amanhã. Nós sabemos a importância que as bibliotecas têm para o nosso povo, porque muitas vezes a desigualdade no Brasil é tão cruel que as pessoas se sentem intimidadas, você sabe disso, Pituca, de entrar no museu, de entrar num teatro. As bibliotecas é diferente, as bibliotecas elas já têm uma acolhida especial, porque por mais humilde que seja uma escola, por exemplo, sempre tem um cantinho da leitura, uma sala de leitura, as pessoas estão mais familiarizadas com o conceito de biblioteca. E por isso nós sempre entendemos que as bibliotecas elas podem ser verdadeiras portas de entrada para a cultura de uma forma geral. Então isso cria uma responsabilidade adicional, né, Pituca, para todas as equipes das nossas bibliotecas. Esse acolhimento, as pessoas têm que sentir que a biblioteca pertence a elas, que esse lugar é delas, que elas têm que se apropriar, que elas têm que frequentar, que elas têm que, a partir das suas experiências de leitura, incomodar sim, porque sem incômodo a gente não avança. Então, dentro desse projeto Bibliotecas do Amanhã, nós temos 4 entregas: as melhoras físicas, acessibilidade, importantíssimo, que inclui inclusive tecnologia de acessibilidade, novo acervo, está chegando aqui o novo acervo da biblioteca, e programa social e educativo para cada um desses pontos de cultura. Inclusive, dentro desse contexto do Rio Capital Mundial do Livro. E aqui vou finalizar lembrando a importância desse título. Uma vez por ano, a Unesco, que é a Organização das Nações Unidas para Educação e Cultura, concede a uma cidade no mundo, no planeta, o título de Capital Mundial do Livro. Ou seja, essa cidade tem obrigações relacionadas ao desenvolvimento de programas de livro, leitura e escrita. E por conta dos programas que nós já desenvolvemos, o Rio de Janeiro foi a primeira cidade no mundo de língua portuguesa a ter esse título. E hoje nós entregamos essa biblioteca dentro desse contexto já. Nós estamos nos antecipando às nossas obrigações junto ao Unesco e estamos inaugurando a nova biblioteca Manuel Inácio da Silva Varenga. Importante lembrar a figura de Manuel Inácio, vou até pegar uma cola aqui. Manuel Inácio era um advogado negro e foi poeta e precursor do romantismo no Brasil. Ele estudou em Coimbra e fundou a Associação Literária em 1786. Uma figura histórica que precisa ser lembrada, relembrada, e eu tenho certeza que a Pituca vai cuidar do legado de Manuel. Aliás, vai cuidar não, já cuida muito bem e vai cuidar ainda melhor com esse lugar maravilhoso que pertence a todos nós cariocas, a todos nós campograndenses. Então, viva a cultura, viva o Rio de Janeiro, viva a nossa nova biblioteca. Obrigado. Mais uma vez, estou aqui com a Mila, a vice-presidente da ECG, veio aqui e entregou para mim um convite maravilhoso para a posse aqui da presidência da ECG. E Mila, fala para mim qual a importância que você vê
dessa reforma e de ter novamente uma biblioteca aqui em Campo Grande? É, que conquista, né? Que conquista para o nosso bairro. É, ter essa biblioteca centralizada para a gente que é da área de comércio, empresas, é muito importante porque revitaliza o centro, né? Um centro que estava um pouco abandonado. Então, essa vinda dessa biblioteca com essa revitalização para esse centro de Campo Grande é muito importante. Está no lugar em frente à igreja, ao lado do calçadão. Então, assim, tem uma importância cultural, né, no acesso à leitura, mas também tem uma importância de revitalização. Então a gente acredita muito que é uma iniciativa extremamente importante para todo mundo. É isso aí, pessoal. Então, Mila, brigadão e... Com André Mansu, esse grande historiador, esse grande... dezenas de livros, né, já publicados, esse que é praticamente uma instituição nossa aqui de Campo Grande, uma das pessoas que mais conhece da nossa história aqui. Então, André, claro, para você é muito importante, mas como você vê a importância dessa biblioteca para a nossa comunidade? Então, André, isso aqui era um sonho do professor Moacir Bastos, primeira transferência para cá e agora essa modernização, essa ampliação. A gente, na Zona Oeste, né, a gente tem essa carência de equipamentos culturais de qualidade. Então, isso aqui, para mim, é realmente a realização de um sonho. Porque não é só uma biblioteca, é um centro cultural que a gente vai ter aqui. Exatamente. Que vai agregar um monte de atividades, não só de leitura de livros, mas também de teatro, para exibição de vídeos, palestras. E essa grande presença de público que a gente está tendo hoje demonstra a força da comunidade. Porque se tivesse pouca gente... E eu pensar assim, pô, para quem a gente fez isso, né? Para quem a gente fez? Então tem uma galera muito grande aqui, essa biblioteca vai ser muito utilizada. E eu sempre digo isso, cada bairro do subúrbio tinha que ter uma biblioteca, um espaço cultural, que a cultura transforma. A gente está vendo vários jovens aqui, vários estudantes. Sim. Imagina a importância que esse espaço vai ter na formação deles. Essa grande produtora, essa mega produtora. E fala pra mim, Mônica, qual a importância que você vê dessa nova biblioteca aqui em Campo Grande? Esse novo espaço cultural, né, na verdade? É, exatamente. A biblioteca agora não é só mais uma biblioteca, né? Agora a gente tem um mini auditório que a gente pode trazer vários projetos pra cá, então isso é extremamente importante, né? Não vim só ler, mas vim trazer a cultura como um todo, né? Pode ter show, pode ter várias apresentações, bate-papo, então é sensacional, muito bom. É isso aí. É isso aí, pessoal da Web TV Campo Grande. Estou eu aqui com Alex Montezani, esse grande ator, essa grande figura, grande produtor da nossa área, na inauguração da biblioteca aqui em Campo Grande. E Alex, fala pra gente aí a importância que você vê da biblioteca e da cultura aqui pro nosso bairro, esse novo espaço, né, nesse auditório muito legal que foi construído aqui. Fala pra gente da importância desse espaço aqui pra gente. Nós temos hoje a biblioteca mais moderna do Rio de Janeiro, está localizada em Campo Grande. É um espaço lindo que todo mundo precisa conhecer. E eu não preciso dizer muita coisa, trata-se de uma biblioteca, são livros, né? Um local que os alunos têm para estudar, agora um novo local, né? Totalmente informatizado, vale a pena conhecer, tá? A nova biblioteca Manuel Caldeira de Alvarenga. E nós, artistas, produtores e a população em geral de Campo Grande, agradece imensamente. Pessoal, estou eu aqui de novo com Nancília Pereira e Odaléia Ranauro, que estão lançando um livro agora maravilhoso, né? Escritores do Rio, né? E estão aqui na inauguração da nossa nova biblioteca, esse espaço que ficou lindo, ficou maravilhoso. E eu queria saber de vocês duas, qual a importância que vocês veem das bibliotecas nos dias de hoje e desta biblioteca para a nossa comunidade? Vou começar com a Nancília. Bom,
André, as bibliotecas, não só no dia de hoje, mas antigamente, foram de suma importância para a formação de leitores e para pesquisas escolares. Eu falo isso porque em 1987, há vai tempo, eu já fazia eventos na Biblioteca Popular de Campo Grande, quando funcionava na administração regional. Foram vários eventos literários, lançamentos de livros, e hoje nós ganhamos esse presente que é a Biblioteca Popular de Campo Grande, toda reformada, sim, com tudo de melhor para atender os seus leitores. E pretendemos fazer muitas atividades aqui. Então, a biblioteca está de parabéns por nos proporcionar a nós moradores de Campo Grande e em torno essa biblioteca tão maravilhosa. É isso aí. E, Odaleia, você com a sua experiência dentro da área de educação, com direção de colégio, não é? Tem várias, em diversas áreas. Qual a importância que você vê das bibliotecas e dessa biblioteca aqui para a nossa comunidade? Além de um grande centro literário, ela vai incentivar alunos e jovens, tanto a parte jovem como infantil, a parte social, educacional e principalmente a parte literária, valorizando assim a comunidade como um todo, dando oportunidade igual para todos os cidadãos do território de Campo Grande. É isso aí. Pessoal, então te falei aqui com Nancília Pereira e Odaleia Ranaldo. Parabéns pelo livro, o livro está maravilhoso, né? E vai ter um lançamento, né? Provavelmente no Barra Shopping, sabe me falar? Travessa do Barra Shopping, dia 12 de julho. Dia 12 de julho, Livraria Travessa no Barra Shopping. Não percam, vale muito a pena, o livro está maravilhoso. Meninas,